Nunca na história da humanidade houve um homem tão amado e desprezado ao mesmo tempo como Nikola Tesla, o genial inventor que é acreditado com invenções revolucionárias como o controle remoto e a corrente alternada. Também era famoso por suas ideias extravagantes e invenções incomuns. Sua jornada foi marcada por fracassos, decepções, problemas financeiros, colapsos mentais e alienação do restante da comunidade científica. Após sua morte, Nikola Tesla se tornou uma inspiração para muitos cientistas que se recusam a ser limitados. Suas ideias malucas continuam a ressoar no coração de muitos, como ele, que escolhem ver além das estrelas e não tem medo de mostrar ao mundo os produtos de sua imaginação. Junte-se a nós enquanto mergulhamos profundamente na história de um dos cientistas mais notáveis da história, explorando as ideias e invenções verdadeiramente únicas de Nikola Tesla. Interceptação de sinais extraterrestres. Talvez a descoberta mais famosa, creditada a este brilhante cientista, tenha sido a interceptação de sinais de rádio extraterrestres no início dos anos 1900. Segundo Tesla, seu sistema de transmissão de rádio sem fio captou comunicações de rádio de outro planeta, provavelmente Marte. Ele afirmou ter apresentado ações elétricas que desafiam todas as explicações científicas terrestres. Isso levou à conclusão de que os sinais de que ele captou eram realmente de origem extraterrestre. Infelizmente, os sinais eram bastante fracos e incorretos, mas Tesla estava bastante certo de que havia sido aprimorado para ser contatado pelo mundo exterior. Embora a imprensa tenha divulgado a história, a comunidade científica teve um acontecimento diferente. Acredita-se que Tesla pode realmente ter perdido um prêmio Nobel devido a essa revelação. Independentemente do que qualquer pessoa pensasse, Tesla acreditava que seria muito provável que os humanos fossem as únicas formas de vida inteligente no universo. Ele esperava que recebêssemos sinais de outras formas de vida inteligentes que também estivessem procurando por outras formas de vida na galáxia. A Torre Wardenclyffe. Existe uma Torre Wardenclyffe. Basta um homem com uma ideia louca para mudar o mundo. E no século XIX, Nikola Tesla era o homem do momento. Embora ele não fosse realmente considerado uma celebridade, era mais visto como um cientista louco, com ideias que não se encaixavam muito na ideia convencional de ciência e tecnologia da época. Uma de suas ideias mais malucas foi a Torre Wardenclyffe. Mas não era a torre em si que chamava a atenção de todos, e sim o que ele planejava alcançar com ela. No início da década de 1890, Tesla começou a experimentar o desenvolvimento de um novo sistema de transmissão de energia sem fio. A base de sua ideia era transformar a própria Terra em um cérebro gigante. Isso era muito diferente das teorias mais recentes de ondas eletromagnéticas transmitidas pelo ar. Em vez disso, Tesla esperava transformar a própria Terra em um dispositivo tecnológico. Em 1899, Tesla realizou vários experimentos em grande escala e trabalhos de laboratório em Colorado Springs. Lá, ele desenvolveu essa nova ideia, que acreditava que iria abalar a comunidade científica até a sua essência. Eis o que ele tinha em mente. Tesla acreditava que, se injetasse correntes elétricas na Terra, na frequência certa, poderia aproveitar a carga elétrica que ele acreditava que o planeta possuía em abundância. A frequência seria então amplificada em ondas estacionárias, que poderiam ser acessadas de qualquer lugar do mundo, para dispositivos alimentares ou transmissão de sinais específicos. Mas havia um problema. Ideias são baratas, mas realizá-las eram bastante caras. Para reunir o financiamento necessário para sua invenção, Tesla abordou muitos membros dos mais influentes da sociedade. Ele jantava e se encontrou com eles no Waldorf Astoria, onde estava morando na época. Sua busca por investidores também levou ao Players Club e ao Delmonico's. Cada reunião social era uma oportunidade para divulgar sua ideia e tentar encontrar investidores para esse novo sistema de transmissão sem fio. Nikola Tesla, a história, viu a ascensão e queda de muitos homens que desafiaram as probabilidades, conquistaram seu mundo e deixaram seus nomes gravados nas areias do tempo. Nunca na história da humanidade houve um cientista com uma mente tão imaginativa quanto Nikola Tesla. Mas, como esperado, as pessoas nunca realmente apreciam o gênio até que ele se vá. Nikola Tesla, um nome que se tornou sinônimo de invenções brilhantes e ideias completamente malucas, surgiu de um começo humilde e ascendeu a alturas
inimagináveis. Seu pai, Milutin Tesla, era um padre ortodoxo, e sua mãe, Georgina Tesla, era iletrada. Mas apesar da ausência de educação formal, Georgina Tesla era bastante habilidosa na construção de sistemas mecânicos e na exploração de alguns campos práticos da ciência. Portanto, não seria errado atribuir o brilho de Tesla aos genes de sua mãe, já que ele mesmo frequentemente creditava sua mãe por suas realizações notáveis enquanto ainda estava vivo. Além disso, ele próprio não teve uma educação formal séria, enquanto nós, no mundo moderno, estudamos as obras de cientistas como Einstein e Edison. Tesla mergulhou no mundo da engenharia e da física na década de 1870, estudando extensivamente sem obter um diploma. Sua experiência prática trabalhando na companhia telefônica e na Continental Edison, na nova indústria de energia elétrica, desempenhou um papel crucial em muitas das invenções que ele conseguiu criar mais tarde em sua vida. Mas há algo mais que torna esse homem famoso, algo que o diferencia dos outros cientistas brilhantes de sua época. Veja, Nikola Tesla não era apenas um cientista, ele era um visionário. Você poderia chamá-lo de um profeta científico de certo tipo. Ele tinha uma visão para muitas das tecnologias amplamente disponíveis hoje e, embora ele não tenha realmente conseguido produzir algumas delas para os usuários comerciais, seus projetos servem como base para muitas invenções que tornam nossas atividades diárias mais fáceis e rápidas. Embora suas obras nem sempre fossem aceitas, isso não o incomodava nem um pouco, pois ele permanecia impulsionado pelo poder de sua imaginação e vontade. Durante sua vida, Tesla ultrapassou os limites da ciência e da tecnologia, aventurando-se em territórios inexplorados onde muitos cientistas da época tinham medo de pisar. Para entender a história deste grande homem, vamos dar uma olhada em algumas de suas ideias e invenções mais selvagens e únicas, enquanto fazemos uma viagem pelas mentes de um dos maiores seres humanos que já existiram. O Telaforce, uma das principais ideologias que governaram muitas das invenções de Tesla, foi a busca pela paz mundial. Embora isso possa parecer um desejo infantil, este era um sonho real perseguido pelo brilhante inventor. Perto do fim de sua vida, Tesla começou a trabalhar em um projeto que chamou de Telaforce. Este tinha como objetivo o desenvolvimento de uma mega arma capaz de dizer forças inimigas em uma taxa sem precedentes. Segundo Tesla, esta seria a arma que acabaria com todas as guerras. Imagine o colapso ser capaz de uma frota de cerca de 10 mil aeronaves inimigas a uma distância de 643 quilômetros. Qualquer nação capaz de desenvolver tal arma seria imune à ideia mais vaga de uma invasão. Esse era o objetivo de Tesla: criar uma arma que tornasse as nações impenetráveis, capaz de aniquilar as forças invasoras antes mesmo que se aproximassem do território. Por que Tesla decidiu inventar uma arma de todas as coisas que poderia explorar? Bem, se você estava vivo durante a Primeira Guerra Mundial, entenderia que uma arma de destruição em massa parecia necessária. Esse foi um dos conflitos mais sangrentos do mundo na época. Na década de 1920 e 1930, as memórias dos dias sangrentos da guerra levaram muitos a contemplar soluções viáveis para reduzir as baixas humanas na guerra. A Primeira Guerra Mundial resultou em cerca de 8,5 milhões de soldados mortos. Então é planejada para que construir máquinas que lutassem por nós estava no topo das listas de prioridades de muitos inventores da época. Em julho de 1934, Nikola Tesla informou ao New York Times que sua Telaforce ultrapotente era capaz de derrubar milhares de tropas inimigas de uma vez, transportando centenas de quilômetros no ar para destruir aeronaves bombardeiras invasoras e proteger qualquer nação de invasores em potencial. Por causa dessas alegações, a imprensa começou a identificar a invenção como um raio da morte. Mas isso foi uma perturbação e Tesla não gostou. Sua ideia era defensiva, não desenvolveu uma arma ofensiva. Círculo interno do JP Morgan, Tesla encontrou seu velho amigo George Westinghouse para apoio financeiro. Embora a Westinghouse não quisesse realmente investir no projeto, ele emprestou a Tesla 6 mil dólares para começar. Em novembro de 1900, Tesla atraiu a atenção do magnata dos negócios JP Morgan. Morgan tomou conhecimento do recente feito de Guglielmo Marconi, que enviou relatórios das corridas de iate da America's Cup em Long Island de volta para Nova York, usando um sistema sem fio baseado em rádio no ano anterior. Para Morgan, o sistema de Marconi parecia mais realista e prático,
e ele era bastante cético quanto às previsões do sistema proposto por Tesla. Após muitas idas e boas-vindas, Morgan decidiu dar a Tesla 150 mil para desenvolver e construir uma estação sem fio. O contrato também deu ao Morgan uma participação de 51% na empresa, bem como uma participação de 51% em quaisquer patentes sem fio presentes e futuros desenvolvidos a partir do projeto. Assim que o financiamento do JP Morgan foi recebido, a Tesla começou a trabalhar imediatamente. Mas então, um novo desenvolvimento no sistema de Marconi fez Tesla alterar seus planos iniciais. Na época, o sistema sem fio de Marconi estava transmitindo sinais de rádio além do alcance que os físicos consideravam possíveis. O sistema de Marconi foi descrito como usando uma bobina de Tesla conectada à Terra, o que levou Tesla a acreditar que Marconi estava copiando sua ideia. Por causa disso, Tesla decidiu expandir seus planos para uma versão ainda mais grandiosa. Embora ele tenha tentado obter mais financiamento do Morgan em 1901, o empresário não cedeu e se decidiu a investir mais um centavo no projeto. Apesar dessa decepção, Tesla continua em frente. Em setembro de 1901, iniciou-se a construção da Torre Wardenclyffe. Embora Morgan não tivesse entregue completamente os 150 mil dólares prometidos. No final do ano, a Torre Wardenclyffe atingiu uma altura total de 57 metros e Tesla começou a transferir todo o seu equipamento de laboratório da 46 East Houston Street para o edifício. Por mais que tentasse, Tesla não conseguiu convencer nenhum investidor a colocar dinheiro no que eles descreviam como um projeto abandonado pelo JP Morgan. Em vez disso, decidimos investir mais e mais dinheiro no sistema de Marconi. Finalmente, em 1906, uma série de eventos culminou no abandono do projeto ambicioso. Isso incluiu o assassinato do arquiteto de Tesla, Stanford White, e a morte de seu investidor de longa data, William Rankine, que morreu de um ataque cardíaco. Além disso, ocorreu também o colapso mental de Tesla. Toda a situação culminou com Tesla, abandonando seus sonhos de construir o sistema sem fio, pois ele não conseguiu cobrir as demandas financeiras. A estrutura foi eventualmente demolida em 1917 para saldar a dívida hipotecária de Tesla. Só podemos imaginar as possibilidades infinitas que poderiam ter sido alcançadas se Tesla tivesse recebido o apoio necessário. A máquina de terremotos. Como inventor, Tesla era fascinado por várias maneiras de produzir e aproveitar a eletricidade. Uma das invenções atribuídas a ele é o oscilador eletromecânico, que ele patenteou em 1893. A invenção ganhou popularidade como a máquina de terremotos, após um incidente em 1898. Mas vamos falar sobre isso em breve. Primeiro, como funcionava este oscilador? Esta fascinante peça de engenharia e ciência funcionava como um gerador de eletricidade recíproco. O vapor seria forçado a entrar no oscilador e sair através de uma série de portas. Um pistão ligado a uma armadura seria então empurrado para cima e para baixo, vibrando em alta velocidade, produzindo assim eletricidade. Tesla também afirmava que quando o oscilador fosse acoplado a uma estrutura, ele geraria uma gama de oscilações de alta frequência correspondentes à frequência de ressonância natural da estrutura. Simplificando, a estrutura acoplada ao oscilador começaria a vibrar perigosamente. Agora vamos à história do terremoto. Enquanto trabalhava nesta invenção, Tesla decidiu experimentar um pouco. Em um momento de curiosidade, ele acoplou seu oscilador à viga de aço de seu laboratório em Nova York e ligou a máquina. De repente, o prédio, bem como o bairro ao redor, começaram a vibrar, como se um terremoto estivesse acontecendo. Tesla, em pânico, desligou a máquina e tudo se acalmou. Mas não antes do incidente chamar a atenção da polícia, que apareceu no local para investigar o suposto terremoto. Por muito tempo, todos acreditaram que o tremor havia sido um evento natural, até que o próprio Tesla revelou que as ondas de choque foram criadas por uma de suas invenções. A parte mais incrível dessa história é que a invenção que causou esse grande impacto não era maior do que um despertador. Como o Teleforce supostamente funcionaria, de acordo com o plano e os detalhes fornecidos pelo próprio Nikola Tesla, o raio da paz era capaz de disparar feixes de íons metálicos a até 434 mil km por hora. Para conseguir isso, a Teleforce propôs operar bombeando em alta velocidade em uma câmara de vácuo, usando outra das invenções de Tesla, a turbina Tesla. Mantendo uma extremidade da câmara aberta para a atmosfera, o Teleforce
seria capaz de aproveitar a energia necessária para dizimar as forças inimigas. Infelizmente, muitas pessoas não acreditaram na praticidade dessa ideia, e obter financiamento para desenvolver o Teleforce foi um enorme desafio. Após apresentar a ideia a vários líderes mundiais, Tesla finalmente ganhou a atenção do governo soviético. Os soviéticos acabaram entregando a ele a quantia de $25 mil em 1939. Mas, infelizmente, o projeto nunca foi concretizado. Embora as ideias de Tesla tenham sido amplamente ignoradas pelas autoridades, elas mantiveram um olhar atento sobre ele. O raio da morte de Tesla tentou ressurgir ao longo dos anos e, quem sabe, talvez possamos ver uma arma tão massiva operando em grande escala em caso de outro conflito mundial. Aparelho voador. Em 1903, Orville e Wilbur Wright apresentaram sua nova invenção ao mundo, surpreendendo a todos ao alçarem voo em sua máquina maravilhosa. Desde então, começou uma corrida entre cientistas para construir suas próprias versões do avião. Claro, Nikola Tesla não ficaria fora. Ele tinha que aplicar sua genialidade para projetar sua versão do avião, que chamou de aparato voador. Em 1928, Tesla patenteou seu próprio conceito. Em seu estilo usual, a ideia de Tesla era bem diferente dos irmãos Wright. Seu conceito foi capaz de decolar verticalmente e é acreditado como o precursor do V-22 Osprey da Força Aérea dos Estados Unidos. Pelo design, era óbvio que Tesla construiu sua versão do zero, altamente original, mas um tanto impraticável. O renomado inventor descreveu sua nova invenção como um helicóptero-avião, como se fosse o resultado dos índices entre um presidente e um avião. As próprias convenções de Tesla, o problema prático que atormentava seu conceito. Na divulgação da patente, ele afirmou que a utilidade de seu avião era materialmente reduzida e que a introdução comercial dessa máquina seria grandemente dificultada devido à incapacidade do mecanismo de elevação e de drenagem facilmente. Isso acontece principalmente porque a força necessária para levantar uma máquina só poderia ser produzida por um movimento translacional mais ou menos rápido das asas ou folhas. Simplificando, o avião precisaria de uma pista de descolagem bem longa. Mas já se funcionasse, como ele voaria? De acordo com o pedido de patente, Tesla declarou que seu helicóptero-avião consistia em um chassi com um cockpit, um motor na parte traseira e uma hélice no topo. No início do voo, ele subiria como um helicóptero e gradualmente giraria 90 graus de modo que a hélice ficasse voltada para a frente. O cockpit também giraria junto com o avião, permitindo que o piloto ficasse sempre voltado para a frente. Embora nunca tenha sido construído, o conceito de avião de Tesla propôs uma solução elegante para um problema difícil, apresentando um único motor, o que resultou em um design mais simples e leve. Esta acabou sendo a última patente de Tesla, pois ele faleceu em 1943. Você poderia dizer que ele saiu de cena com um grande feito. O navio controlado remotamente. Durante a exposição elétrica no Madison Square Garden, em 1898, Nikola Tesla revelou sua mais recente invenção ao mundo, chamada de Tel-Automaton. Esta inspiradora invenção era um barco controlado remotamente. O barco tinha cerca de 1,2 metros de comprimento, possuía uma antena piscante e era propulsionado por um pequeno motor e leme. Imagine a expressão de choque nos rostos da audiência enquanto Tesla demonstrava a invenção. Esta era uma máquina que parecia se mover sozinha, sem interferência humana. Alguns até afirmaram que o inventor estava controlando o navio com a mente. Embora a ideia de robótica seja algo comum no nosso mundo moderno, isso era 1898 e automação era praticamente um conceito novo na época. Para reforçar a ilusão de que o barco era automatizado, Tesla orientou os membros da audiência a fazerem perguntas matemáticas ao dispositivo, e ele responderia, piscando luzes em sua antena, um número apropriado de vezes. Todos ficaram em choque e admiração, pois nunca tinham visto uma máquina parecer viva. A audiência gritava instruções ao barco, e ele se movia conforme solicitado, como se tivesse ouvidos para captar cada comando. Foi magia ou simplesmente ciência? Muitos se perguntaram. Alguns mais ousados acreditavam que o barco era controlado por um macaco, brilhantemente escondido no brinquedo por Tesla. Na realidade, Tesla estava controlando o barco de brinquedo usando uma caixa de transmissão de rádio. A antena no barco foi projetada para captar os sinais do controle remoto.
Controles remotos estão por toda parte agora. Mas naquela época, a ideia de controlar um dispositivo com outro sem qualquer ligação física entre os dois era quase considerada um ato de bruxaria tecnológica. Mesmo que Tesla não estivesse controlando o barco com a mente, ele havia acabado de inventar o controle remoto. Tesla propôs que isso poderia ser incorporado a barcos maiores, o que seria muito útil, especialmente com frotas militares. Navios maciços poderiam ser controlados remotamente, sem intervenção física, enviados em missões e recuperados da vasta extensão do mar. Hoje, chamamos esses de drones, mas naquela época, as pessoas não estavam familiarizadas com o conceito. A imprensa, que parecia nunca estar do lado de Tesla, explorou o lado negativo dessa história. Em vez de focar no aspecto benéfico deste dispositivo, eles apresentaram ao mundo como um dispositivo capaz de entregar um torpedo sem fio ao território inimigo, o que era contrário ao sonho de Tesla, que nada tinha a ver com guerra. Apesar dessa constante má interpretação, a invenção de Tesla continua sendo o marco para muitas invenções que vemos hoje. Após a invenção do barco, controlado remotamente, Tesla previu que no futuro próximo, as máquinas seriam capazes de funcionar com o que ele descreveu como uma mente emprestada. Isso as transcenderia do reino dos fios e baterias, tornando-as quase humanas. Ele acreditava que a máquina do futuro seria capaz de responder a estímulos ambientais por conta própria, sem qualquer interferência humana. Com os recentes avanços em robótica e automação, Tesla provavelmente está sorrindo em seu túmulo, sussurrando: "Eu disse a vocês, a máquina de onda artificial." Como parte de seus esforços para buscar a paz mundial, Nikola Tesla concebeu mais uma arma que ele acreditava ser o sistema de defesa definitivo contra as forças inimigas. Ele a chamou de onda artificial. Mas como funcionaria? Bem, de acordo com Tesla, a máquina de onda artificial seria usada juntamente com sua outra invenção, o telautomaton. Com esse sistema de pilotagem remota, toneladas de materiais explosivos seriam transportadas em direção às frotas navais inimigas e detonadas. Ao calcular a bolha de gás colapsante que seria produzida pela explosão, o famoso inventor determinou que seria suficiente para produzir ondas de maré de mais de 100 pés. Essa força da natureza artificialmente produzida seria muito eficaz em aniquilar toda uma frota inimiga com apenas um golpe. Parece uma ideia fantástica, certo? Mas será que funcionaria? Bem, de acordo com os resultados dos testes de bombas nucleares subaquáticas realizados nas décadas de 1940 e 1950 pelos Estados Unidos e pela União Soviética, provavelmente não. O Niagara Falls Hydroelectric Plant é uma realização notável de Tesla. Você sabia que Nikola Tesla foi responsável pelo desenvolvimento da primeira usina hidrelétrica em Niagara Falls, Nova York? Desde sua infância, Tesla havia ficado fascinado pelo poder da cachoeira. Em 16 de novembro de 1896, a energia fluía para várias residências da usina graças à brilhante invenção de Tesla. Mas ele não alcançou isso sozinho. Ao lado de George Westinghouse, Tesla avançou na realização do sonho de tornar a transmissão de energia elétrica de longa distância uma realidade. Com suas habilidades e genialidade combinadas, bem como o poder da corrente alternada, os dois mentes brilhantes iniciaram uma revolução que eventualmente eletrificou o mundo. Embora os raios-x tenham sido inventados por Wilhelm Conrad Röntgen em 1895, Nikola Tesla começou a experimentar a tecnologia em 1894. O famoso inventor estava brincando com energia de radiação no final do século XIX, quando um filme danificado de um de seus experimentos anteriores chamou sua atenção. Infelizmente, um incêndio devastou o laboratório de Tesla em 1895, destruindo todo o equipamento. Caso contrário, existe a possibilidade de ele poder ter sido reconhecido como o inventor dos raios-x. Embora não tenha sido exatamente chamado de raios-x, Tesla se refere a essa forma fascinante de imagens como Shadow Graph. Após a invenção de Röntgen, Tesla enviou-lhe uma carta de parabéns e incluiu algumas das imagens que haviam sido feitas com essa nova invenção. Em resposta, Röntgen também invejou-lhe muitos elogios pelo seu trabalho. A versão de Tesla dos raios-x apresentava um tubo de vácuo de alta energia, que funcionava a partir da saída de sua invenção mais famosa, a bobina de Tesla. Para testar essa nova invenção, ele escolheu o modelo mais fácil que poderia encontrar. Ele mesmo. Duas imagens icônicas de raios-x permanecem desse experimento. Uma de suas mãos
e outra de ambos os seus pés, com os pedaços de metal de seu sapato ainda visíveis. Ao longo de sua vida, o gênio científico continuou a aprimorar a tecnologia de raios-x, e muitas de suas contribuições inestimáveis ajudaram a aperfeiçoar a revolucionária a câmera de pensamentos. Nikola Tesla chocou o mundo novamente em 1933 ao aventurar-se no campo do impossível com a intenção de criar um dispositivo capaz de capturar pensamentos humanos. Ninguém sabe ao certo o que inspirou essa invenção, mas é inegável que é uma ideia bastante imaginativa. A base para essa ideia era a crença de Tesla de que uma imagem definida formada na mente criaria uma imagem correspondente na retina. Com um aparato adequado, isso poderia ser transmitido para uma tela e capturado, assim como se faz com uma câmera. Imagine as possibilidades que surgiriam se essa invenção fosse possível. Obviamente, a ideia era bastante ousada e mais parecida com um produto de fantasia do que um projeto científico real. No entanto, isso não é surpreendente, considerando que estamos falando de Nikola Tesla. Com os recentes desenvolvimentos em inteligência artificial, Tesla pode estar mais perto da realidade do que se pensava. E se pudéssemos inventar uma máquina que pudesse ler mentes? Parece impossível, certo? Bem, confira este novo sistema de IA, desenvolvido por pesquisadores em Singapura, conhecido como MindDZ. Esta tecnologia avançada analisa padrões de ondas cerebrais e reproduz a imagem formada na mente do sujeito. A equipe responsável por esta invenção analisou dados cerebrais de mais de 58 voluntários com sucesso considerável. Embora a tecnologia ainda esteja em seus estágios iniciais de desenvolvimento, ela poderia eventualmente se tornar uma das invenções mais fascinantes. Obrigado pela sua companhia. Aproveite e clique nos cards da tela para assistir a mais um vídeo. Não se esqueça de deixar o like e se inscrever no canal.